Fala galera da pesca, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui pro canal Espaço Pesca, para loja feita de pescador para pescador, loja Espaço Pesca. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês uma skin que o pessoal tem pedido há muito tempo. Essa aqui é a Cúbio Júnior. Olha que silhueta fantástica. Ela é derivada da... deixa eu puxar aqui, pra vocês verem direitinho, ó. Olha só a silhueta dela, tá vendo? Essa isca aqui, ela é derivada, é da mesma família, da Timbale. A Timbale é um stick e a Cúbio Júnior, o balanço interno dela muda, né? O lugar das esferas e tudo mais, e ela tem aí a apêndicezinha que transforma ela numa isca de meia água. Por ser derivada aí, né, da Timbale, você já tira a conclusão que é isca para peixe grande. É isca que nada rápido, isca arisca, fantástica. Eu vou mostrar ela hoje pescando aqui nos manguezais de Bertioga. Nós estamos praticamente quase na cidade de Bertioga aqui. Deixa eu mostrar para vocês primeiro, que é uma isca que rebola demais da conta. Vamos aqui do lado de cá, ó. Vou ficar bem pertinho, tá, pessoal? Ó. Ela rebola bastante, ó. Ela é uma isca que rebola muito. É uma isca bem ligeira, né? Ó, tá vendo? É uma isca bem ligeira. É isca para peixe grande, silhueta alongada, coisa que peixe grande geralmente gosta muito. Então você vem trabalhando, ó. Você vem trabalhando. Ela fica. Os peixes ficam doidos com essa isca. O peso de arremesso dela é muito bom. O tamanho também é muito bom. Se não me engano, ela tem 9 ou 10 centímetros aproximadamente. E nós vamos bater essa reta aqui, ó. E aquela curva lá. Vamos ver o que a gente encontra para vocês. A maré está bem alta, continua enchendo. O peixe está basicamente lá dentro, porque a maré já invadiu o mangue. Vamos lá, vamos tentar. Deixa eu mostrar para vocês primeiro o material que eu estou utilizando. Hoje eu estou usando aqui, ó, uma carretilha que muita gente pede para mim usar. A carretilha com preço muito bom, tá? Essa aqui é a Black Hunter, é linda. E vocês vão ver que é uma carretilha que arremessa demais a conta. Black Hunter da Lizard Fish. Estou usando linha 017 da Midori, da Dyson. Fluor Carbon 039 da Lizard Fish. A isca é a Cúbio Júnior da KV, tá? E a vara é a Loc 12 libras, 5.8 pés de tamanho, ação rápida com ponteira moderada. Vamos começar a bater e vamos ver o que a gente consegue achar para vocês. Não é uma isca para você fazer chamadinha, tá? Vou até jogar aqui pertinho. Ela não é uma isca para você fazer chamadinha. Ela fica praticamente, ó, quase que de pezinha. Ela não tem uma flutuação tão rápida, ó. Ela não flutua tão rápido, ó. Ela sobe bem devagar. É uma isca nadadeira, tá? É aquela isca que você passou pelo ponto. Tá batendo uma isca de superfície. Viu que tem peixe grande. O peixe por um acaso não pegou, errou o bote. Você jogou essa isca, você vai pegar. E a vantagem: não importa o tamanho do peixe, você vai tirar. Agora, até é super reforçada, isca para peixe grande. E o nado rápido. Nado rápido, bem voraz e bem, vamos dizer assim, né? Bem provocativo, né? Ó. Nada demais da conta. É uma isca que nada demais da conta. Nada demais da conta. E eu tô mostrando para vocês essa carretilha, né? O pessoal pediu. Mas eu quero ver como é que ela é e tal. Você viu, ó, os arremessos que eu tô dando. Essa carretilha é fantástica, tá, pessoal? É carretilha para você usar à vontade, não perde nada e custo-benefício é, assim, espetacular, né? Carretilha barata, que você consegue fazer esse tipo de pescaria. Carretilha que dá para você pescar qualquer tipo de pescaria de pincho. Amazonas, roubá-lo no verão com peixe maior, roubá-lo no inverno com peixe menor. Iscas pesadas, iscas leves. Carretilha boa, tá, pessoal? Boa, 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 bem. Toda vida, ó, como nada essa isca, ó. Violenta, ligeira. Vamos batendo aqui. Se passar por um peixe que de repente tá entrando ou saindo, fatal. Fatal, fatal. Ele vê a isca, ele vai pegar. E você tem várias maneiras de trabalhar ela, tá? Só de você recolher, ela já trabalha. Só de você recolher já é uma isca que trabalha. E aí, dá uma... enquanto a gente não... aproveitar que passar aqui nesse pedaço que tá... acho que tá legal pra filmar. Dá uma filmada na minha mão. Vou trabalhar ela de forma mais superficial possível. O que que você vai fazer nesse caso? Você vai, ó, dar toquinho pouco, recolher pouco.
ela nada mais na superfície, ó. Não chega a ser superfície, porque é uma isca que afunda, mas ela fica numa subsuperfície, digamos assim. Você pode trabalhar ela continuamente, assim, ó, com toque mais curto, mais longo também, né? Com recolhimento contínuo. É um trabalho muito bom aí para tucunaré, vai muito bem. Ou você pode trabalhar ela bem descompassada, né? E aí ela fica bem, bem maluca, assim, né? É uma isca muito boa. Vamos continuar batendo os pedacinhos aqui, ó. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa. Como arremessa essa carretilha? Gente do céu. Vai tirar um canhão para arremessar. Com cara de peixe aí, viu, pessoal? Uma boa cara de peixe. Só pra frente, tentar jogar nessa lateral aqui, depois jogar naquele buraco ali, depois jogar naquele canto ali também. Tá com cara boa. Primeiro vamos aqui, ó. Pera aí que bateu um ventinho. Como eu tô com a carretilha agora 100% aberta, às vezes bate um ventinho e já lasca, né? Aquele buraco ali agora. Ó, ó, ó. Falei pra vocês, pessoal. Ô, maravilha, hein? Essa isca aqui passou pelo peixe, pega, meu amigo. Não tem conversa, não. Flechinha adolescente, bonitinho. Falei pra vocês, passou pelo peixe, falei, se passar pelo peixe, mas você viu onde eu fui buscar ele, né? Deixa eu abrir a carretilha aqui, só pra ele não fugir. Deixa ele tomar um pouco de vinho e cansar um pouco. Vem aqui, seu doido. Ó. Mas você viu onde eu fui buscar ele, né? Grudado na árvore, lá dentro. Vem aqui. Ah, escapou. Ah... Ai, que pena. Mas deu pra vocês verem bastante o peixe, não deu? Essa isquinha é danada. Eu avisei vocês, pessoal. Avisei vocês. Mas tá bom. Não tinha pegado no canivete. Vocês viram onde eu fui buscar esse peixe? Grudado lá dentro. Passou a isca. Grudou. Na hora. Na hora. Não tem conversa. Isca pra peixe desse tamanho pra cima. Desse tamanho pra cima. Pega e não tem conversa. Não tem conversa. Vou jogar naquele buraco ali agora. Vamos ver. De repente acha mais um aí, até maior que esse, se bobear. Porque aqui, com essa maré do jeito que tá, é lugar para você pegar peixe bom. Só que é assim, tem a dificuldade, você tem que jogar muito lá dentro, né? Então, você tem essa dificuldade mesmo, né?
Quando estiver na altura boa, que a gente teria bastante ação, porque os peixes vai acabar vindo tudo. Ó, pegou. Pegou mais um. O peixe começa a querer sair. O peixe começa a querer sair. Aí o que acontece? Olha o tamanho dele. Olha só. Quase do tamanho da isca. Ó. Olha só. E é um robalinho pequeno, mas é que a isca é grande demais para ele, né? Depois fala que o robalo não é agressivo, né? É manhoso. Ah, doido. Ah, doido. Aí, ó. Tamanho, olha o tamanho da criatura. Ah, arrepiando ainda, né? Vai, vai embora. Doido. Eu só vou bater esse restinho de... E por que que ele começou a pegar aqui, ó? Porque na ponta é mais raso, mas a maré tá bem alta. Só que na ponta, como é bem mais raso, a maré, tá vendo? Tá vendo que ali ela já finaliza, ela não invade lá para dentro tanto. Por quê? Porque na ponta sempre é bem raso. Então a água corre mais por lá. Por exemplo, filma ali, ó, a água correndo. Ali corre. Aqui a água meio que praticamente estaciona. Então na ponta você ainda encontra o peixe aqui na beira. Por isso que começou a pegar, capaz de pegar ali, pegar ali, pegar ali. Mas peixe pequeno. Peixe pequeno. Então fica a dica aí para vocês. Ó, pegou mais uma. Que eu falei para vocês, tá vendo? Por quê? Entra dentro, tudo dentro daquilo que eu falei para vocês. Você pega, por exemplo, um lugar. Eu falei, quando essa maré descer, a gente começa a ter ação. Só que nessa ponta, como é uma ponta bem fechada e é uma ponta mais rasa, a maré não invadiu para lá. Aí o peixe está aqui, mas é peixe menor, porque é lugar raso. Segue aí, campeão. Tá tranquilo. Aí, ó. Arrepia, seu doido. Vai nadar, vai. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Tá mais do que provado. Pegou peixe grande, pegou peixe pequeno. Pegou um flash adolescente. Deixa eu tirar essa sujeira dela aqui. Um flashinho adolescente. Pegou agora aí mais dois pevinhas menorzinhos, né? Mas a isca, nada demais. E é o que eu falei. Depois eu vou trazer ela numa condição de maré quarteada, não numa maré de lua cheia, né? Onde a gente vai estar com essa maré basicamente na caixa, sem invadir o mangue. Aí a gente vai ter bastante ação e aí vocês vão conseguir ver ela em ação bem melhor. Mas eu fiz questão de trazer ela hoje, até para não perder tempo, porque tinha muita gente pedindo. E toda vez que a gente tem uma facilidade, um dia de folga e dá para gravar, nós estamos gravando para vocês. Então essa aqui é a Cúbio Júnior da KV. Minha garota! Esquinha boa para dedéu, esquinha bacana que pega demais. Todo esse material, vara, carretilha. Vocês viram como é que a carretilha arremessa, hein, pessoal? Muito Black Hunter da Lizard Fish. Espero que vocês tenham gostado. Ah, todo esse material tá aqui na descrição do vídeo, todos os links para vocês conhecerem lá no Espaço Pesca. Pessoal, um abraço para vocês. Até o próximo vídeo. Não deixe de dar aquele like pra gente e se inscrever no canal. Valeu, fui!